Você é daqueles que curte os 7 minutos e quer apoiar o nosso estúdio de conteúdo nerd? Então dá uma conferida nos membros da 7ª Legião, link na descrição. Muita mensagem me dizendo pra seguir em frente, mas tem dia que nem dá vontade de sair da cama. Eu não consigo nem te explicar, só quem sente entende. Prefiro evitar essa conversa pra não acharem que é drama. Mas eu tô travando uma batalha contra minha mente, porque essa porra dessa depressão sempre ganha. É que eu sempre fui estranho demais, mano, eu nunca me encaixei com os demais. E sempre me maltrataram, é estranho demais. Porque as respostas que eu vi são sempre tão iguais. Você é feio demais, você é burro demais, você é fraco demais, você é puta demais, você é preto demais, você é pobre demais. E o que mais? E lá vamos nós de novo. Cada vez que isso acontece, por dentro parece que eu morro um pouco. Lágrima desse choro tem gosto de socorro. E quando eu e minha tristeza estamos a sós, só ela consegue me ouvir chorar. Porque na vida real não existem super-heróis. Super-heróis não existem. Super-heróis. Super-heróis não existem. Super-heróis. Super-heróis. Eu já parei de contar quantas vezes eu tive que sofrer calado. Já aprendi do pior jeito que engolir seus sentimentos. Vai te corroer por dentro, deixa um gosto amargo. Quem te conhece de perto é foda de viver correndo pelo certo. Aqui tem gente que sempre vai tentar te fazer se sente errado. E a cada zoeira e brincadeirinha, cada apelido e piadinha, estamos criando esses vilões traumatizados. Uma gravidade botando eles para baixo. Quantas almas sem saída vão até tirar tua própria vida. Quando entendermos que esse ódio já era pra ter acabado. E quando eu e minha tristeza estamos a sós, só ela consegue me ouvir chorar. Porque na vida